A cerimônia de inauguração da revitalização da Delegacia de Polícia Federal de Governador Valadares aconteceu na parte externa do prédio. Além do delegado Daniel Ottoni e de vários outros policiais federais, participaram do evento o superintendente regional da Polícia Federal no estado de Minas Gerais, Marcelo Sálvio Rezende Vieira, o prefeito André Merlo e diversas autoridades locais. As intervenções foram feitas nas áreas externa e interna do prédio. O projeto de revitalização adotou como referência o caderno de padronização da Polícia Federal. A delegacia também recebeu um novo projeto de comunicação visual, já adaptado aos novos padrões da Polícia Federal. A Polícia Federal, aqui em Valadares, estava nesse prédio há 21 anos e nunca tinha feito nenhum tipo de reforma. Precisava muito valorizar os policiais e prover um melhor serviço para a população que vem aqui no Distrito Industrial, na nossa sede, onde faz o trabalho mais conhecido da Polícia Federal, que é de Polícia Judiciária, investigações, e são feitas aqui. A Conceição é policial federal há 42 anos e foi uma das homenageadas na cerimônia. Grata pela homenagem, ela disse que também se sente revitalizada com a reforma do prédio. Ver essa casa revitalizada, a gente também se sente revitalizado, né? Porque quando você restaura uma casa, junto com ela você também é restaurado. Então, a parte espiritual, né, vibra com tudo isso. E a energia que nos move. Então, isso é importante no decorrer da vida da gente. A gente deixa essa energia sempre vibratória em nosso espírito e em nosso corpo.